Olá, sejam bem-vindos à primeira aula do componente de arte da segunda série do ensino médio. Eu sou a professora Arlene Azulay e vou estar aqui para acompanhá-los nesta aula que tem como objeto de conhecimento. Aula 1, objeto de conhecimento, valorização e experimentação das diferentes linguagens como fenômeno sociocultural e sensível aos diferentes contextos. Detalhamento: a arte nas suas diferentes linguagens como forma de conhecimento do mundo, buscando refletir e produzir discursos estéticos articulados na contemporaneidade em nível nacional e internacional. E agora vamos dar início à aula de hoje. Então, iniciamos nossa aula com essas imagens. Aqui vocês estão vendo um quadro que foi pintado no movimento impressionista. Aqui nós temos uma outra arte que foi pintada no viaduto de uma grande cidade. Também temos a dança aqui representada por uma dança contemporânea. E nós temos também uma orquestra aqui e um grupo de teatro. Então, se você olhar no seu entorno, você vai verificar que a arte faz parte do nosso cotidiano em diversas linguagens. E o ser humano, ele deseja dar sentido à vida e sempre busca algo mais, o que motiva a criar forma de expressão, comunicação e intervenção em sua realidade. Nós necessitamos atribuir significados para a nossa vida. Temos impulsos para a dança, para o canto, para a gestualidade, pela produção e apreciação de imagens. Acredito que vocês já tiveram a oportunidade de entrar numa galeria de arte e observar vários estilos artísticos através das pinturas de diferentes pintores em épocas diferentes. Enfim, temos necessidade de arte. E se não existisse arte, como seria o mundo? Então, como vocês puderam aqui observar aqui ao meu lado, temos várias manifestações artísticas que ela pode ser definidas em quatro linguagens. Vamos definir essas linguagens. Então, cada povo ele constrói caminhos de sua arte. Ela surge de modos diversos e peculiares que seria impossível classificar tanta pluralidade de forma rígida e específica. Podemos definir quatro linguagens muito amplas que abarcam várias maneiras de expressão. Então, vamos mais uma vez olhar essas imagens, como eu já falei no início. Aqui, esse quadro de Claude Monet, que representa o movimento impressionista, ele representa as artes visuais. Então, existem vários gêneros de artes visuais. E também de pintura, temos impressionismo, expressionismo, temos surrealismo. E aqui nós temos um outro tipo de arte visual, que é o grafite. Que se você tiver oportunidade de caminhar pelas grandes cidades, se você já veio aqui em Manaus, se você é de Manaus, você também pode observar esses grafites. Esse grafite ele foi produzido num viaduto aqui na cidade de Manaus, que representa essa linguagem que é arte visual. E também nós temos um outro estilo de linguagem que é a dança, manifestação artística. Aqui nós temos uma dança com
contemporânea. Mas a dança também existe diferente estilo. Existe essa dança espetáculo, que pode ser dança contemporânea, pode ser a dança moderna, a dança clássica, e também existe a dança de rua, as danças urbanas, e também tem as danças ritualísticas, que até hoje os indígenas, quando eles fazem algum ritual sagrado, eles estão sempre ali dançando. Então existe também vários estilos de dança, então é uma linguagem artística. E também nós temos outra linguagem, que é a música. Aqui está representado pela música clássica, mas também existem vários gêneros musicais. E cada um de vocês, tenho certeza que tem um estilo de música diferente. Alguns gostam de rock, outros de forró, outros de sertanejo. Então, existem muitos gêneros diferentes. Aqui nós temos a música clássica, mas também tem a música popular, também a música também ritualística, tem as músicas folclóricas também, que cada região do Brasil existe uma dança, uma música que representa esse estado. E também nós temos uma outra manifestação artística, que é o teatro, que ele é representado aqui, que é um teatro contemporâneo, que ele pode ser apresentado como um espetáculo teatral num palco de um grande teatro, e também ele pode ser representado em qualquer lugar, pode ser na rua, na própria escola. E existe também diversos tipos de gêneros teatrais, que esse aqui pode ser um teatro contemporâneo, que ele ali representa a vida cotidiana, vai contar uma história, e também pode contar essa história atual, e também pode ir lá na antiguidade, contar uma história lá da antiga Grécia, do antigo Egito. Então, existem vários gêneros teatrais. Pode ser o teatro dramático, a tragédia, a comédia, e assim vai. Então, além dessas quatro linguagens, existe também a fotografia, que pode estar lá nas artes visuais, existe a literatura. Então, há um leque muito grande das linguagens artísticas, mas as principais, que a gente colocou aqui para vocês, são as artes visuais, representadas pelos quadros, pelo grafite, a dança, a música, o teatro. Então, vamos agora analisar essas linguagens da arte. Bem, a arte existe de muitas formas, com diferentes conceitos. Cada civilização produz arte e a define dependendo de seus costumes, valores e história. O que é arte para uma cultura e época pode não ser para outras. Por exemplo, se a gente viajar lá no Antigo Egito, então toda a arte do Antigo Egito era voltada para a religiosidade, ela tinha uma função religiosa, assim como toda a Idade Média, quando a Igreja Católica tomou ali para si todas as artes, então era uma arte voltada para a religiosidade, então ela não tinha a função que hoje ela tem, ela tinha uma função apenas religiosa. Então a gente vai analisar um pouco o que vem ser essas funções da arte. A arte, ela pode representar diferentes funções em cada sociedade. Ela pode contar histórias, ela pode educar, ela pode provocar reflexão, pode representar a realidade ou criticá-la, ser manifestação dos sentimentos do artista, do sonho, imaginação ou fervor religioso. E pode não ter função alguma, bastando-se por si mesma. Ou seja, você vai numa galeria de arte e vai apreciar aquelas obras artísticas de diferentes artistas de diferentes épocas. Então, você vai lá apenas para apreciar. Então, a gente vai mostrar uma imagem que vai contar uma história. Por exemplo, aí a gente tem uma arte rupestre, certo? Que é uma arte que representa um sítio arqueológico aqui do Brasil, que é o sítio da Capivara. Aí vocês podem analisar que é uma pintura
e é estilizada, não é uma pintura naturalista, ou seja, aquela que representa a realidade. Então, muitos estudiosos, ao analisarem essa pintura rupestre, eles puderam compreender como esses homens primitivos viviam. Então, é por isso que essas pinturas, elas podem contar uma história, ou seja, a vida, como que esses homens primitivos viviam nessa época tão remota. Então, o ato de contar histórias acompanha a humanidade desde os primórdios, como vocês podem ver aí na imagem. Esses homens da caverna, eles já narravam os acontecimentos do seu cotidiano, como demonstram essas pinturas. Ou seja, eles estão mostrando ali como eles viviam através do cotidiano que representa aí essa pintura rupestre. Ao longo do tempo, a arte de contar histórias, ela ganhou recursos para além da oralidade. Palco, figurino, música e outros elementos enriquecem a narrativa, envolvendo narrador e espectador numa experiência sensorial. E com os avanços tecnológicos, aumentou o leque de possibilidades. A mesma história pode ser contada de diferentes maneiras, com diversos enfoques e recursos audiovisuais. Ou seja, a gente está falando na linguagem que é teatral. Então, através do teatro, o dramaturgo, ele vai o quê? Ele vai escrever uma história, certo? Ela pode ser contar uma história da antiguidade, da Idade Média ou nos dias atuais, ou seja, uma história da era contemporânea, que é os dias de hoje. Então, ele pode contar uma história do cotidiano. E ele vai escolher um estilo, um gênero teatral, que pode ser comédia, que pode ser um drama, que pode ser uma tragédia. E aqui a gente vai mostrar a imagem de um teatro dos tempos atuais, como vocês podem ver ali, aí pela vestimenta dos personagens, o teatro, a escada. Então, a gente, ao observar essa imagem desse teatro, você vê a época, certo? Então, é uma época que está contando o cotidiano na época atual. Também, podemos também contar a história através do cinema, certo? E você pode contar a história de quê? De pessoas famosas. Aí nós temos um exemplo, né? É a imagem do cartaz do filme One Love, com a imagem de Bob Marley, que foi um cantor muito famoso. Então, Bob Marley, em One Love, é uma cinebiografia dirigida por Reinaldo Marcos Green em torno do ícone do reggae, Bob Marley, que é um estilo de música, o reggae, eu acho que alguns de vocês também conhecem e devem gostar muito. O filme mostrará a vida de Marley, seu impacto no mundo da música, além de momentos de sua vida particular. Um dos acontecimentos que deve fazer parte do filme é o atentado que o cantor sofreu em 1976 e seu ativismo usando sua fama para lutar pela paz. Então, além do teatro, os filmes também contam diversas histórias. Existem vários gêneros também no cinema. Existe filme de ficção científica, existe filme romântico, existe filmes dramáticos. Então, cada pessoa tem um estilo. Gosta de ir ao cinema. Tem alguns que gostam de filmes de terror, né? Então, cada pessoa tem o seu estilo favorito. E ele pode contar também a vida de uma pessoa famosa, como nós mostramos o exemplo. E também a arte ela pode representar a realidade através do quê? Das artes visuais, ou seja, através da pintura. Aí vamos mostrar para vocês um quadro que é um retrato, ou seja, quando o artista ele retrata alguém, ele pinta alguém, quando alguém serve de modelo, é um tipo de pintura que é chamado retrato. Aí vocês estão vendo uma obra de arte que se chama Duas Irmãs no Terraço. Ela foi pintada óleo sobre tela em 1881 por Pierre Auguste Renoir.
Ou seja, ele está retratando ali a realidade, o rosto de alguém. Então, essa pintura é estilo impressionista. Então, o Renoir, ele é conhecido por celebrar a beleza, especialmente a sensualidade feminina. Então, nesse estilo impressionista, o artista ele gostava de mostrar o lado bom da vida. Alguns, por exemplo, Claude Monet, ele gostava de pintar a natureza em momentos diferentes do dia. Ele gostava de mostrar a mesma pintura em horários diferentes. Ele gostava de pintar de manhã cedo, meio-dia, no entardecer, a mesma paisagem. E já o Renoir, ele gostava de pintar pessoas, o cotidiano da vida parisiense. E também nós temos um outro estilo de pintura, que é chamada realismo, onde o pintor gostava de mostrar a realidade. Aí a gente vai mostrar um exemplo para vocês. Esse pintor, essa pintura é chamada Moças Peneirando Trigo, que foi pintada entre 1853 e 54, de Gustave Courbet. Ele mostra o trabalho braçal feminino. Então, diferentemente lá do impressionismo, que gostava de mostrar o lado bom da vida, o retrato, a vida parisiense, as mulheres, já o Courbet mostrava os trabalhadores do campo, os trabalhadores rurais. Então, ele representava a realidade com caráter de denúncia das desigualdades sociais. Esse quadro ali ele retrata o olhar entediado no rosto da mulher deitada, como vocês podem observar na imagem. Um menino curioso. Courbet, ele utilizou modelos reais nas suas pinturas. Disse que as mulheres na pintura são suas duas irmãs, Zoe e Julieta. E o menino, seu filho ilegítimo. Então, aí também a arte está mostrando a realidade. Também nós temos como arte a fotografia. Existem dois estilos de fotografia. Tem a fotografia artística e a fotografia jornalística, que mostra um acontecimento. E a gente vai mostrar para vocês uma imagem aí de uma fotografia onde está acontecendo um incêndio. Então, é mais uma foto jornalística para mostrar o que está acontecendo no mundo. Então, também faz parte da arte, a fotografia. Nós temos também um outro estilo de pintura que é o hiperrealismo. Como vocês podem verificar, essa obra é chamada The Father e o pintor Emanuele D'Ascanio, e ele pinta como se fosse uma fotografia, se você prestar bem atenção. E ele também gosta de pintar com pincéis e carvão. Então a obra dele parece uma fotografia, mas trata-se de uma pintura ou um desenho. Então, Emanuele D'Ascanio, ele é um dos maiores artistas vivos do nosso tempo, um verdadeiro mestre. Suas pinturas a óleo exalam sensualidade e paixão que chegam a seduzir-nos através de disfarces de frutas suntuosas e vários objetos da natureza morta. Também, além de retrato, ele pinta natureza morta. O que é natureza morta? É um estilo de pintura onde o artista ele coloca frutas, ele coloca objetos numa mesa e faz um desenho ou uma pintura de observação. E retrata esses objetos da maneira mais real possível. Então, a arte de D'Ascanio impressiona pela realidade. Emanuele, que atualmente mora em Dubai, ele utiliza dois tipos de processos criativos. Num primeiro, ele desenvolve um conceito e um desenho para expressá-lo. Já o segundo processo é o mais intuitivo, de uma forma que o desenho já existe nele e só depois, então, é capturado um significado. Quando a arte entra em contato com o público, pode também gerar interpretações muito diferentes das pretendidas pelo artista. Mas pode-se dizer que, de forma geral, as manifestações artísticas possuem em comum seu caráter estético. Uma mesma obra pode despertar experiências muito diferentes nas pessoas.
Aí a gente vai mostrar um modelo de arte que ele critica a arte. Ou seja, isso aí é uma obra de Marcel Duchamp, que ela foi produzida em 1917. O que é que Marcel Duchamp fez? Ele pegou esse mictório, certo? Que o lugar usual dele é um banheiro. Então, o que é que Marcel Duchamp fez? Ele pegou esse mictório e colocou numa galeria de arte. Isso para provocar os espectadores. Os espectadores entraram numa galeria de arte e se depararam com o objeto. Já pensou? Você entrar numa galeria e encontrar um mictório. Aí as pessoas entravam na galeria e se perguntavam, o que esse objeto está fazendo aqui? Será que isso é arte? Então, o Marcel Duchamp, ele fez uma crítica para a arte, o conceito da arte. Então, ele com isso, ele criou ali a arte conceitual, que ela não está no objeto, está apenas no conceito. E também ele criou o ready-made, ou seja, um objeto pronto. Então ele pegava bicicletas, rodas de bicicleta, colocava numa galeria de arte e ele era bastante criticado. Então até hoje, alguns artistas, eles promovem esse mesmo estilo artístico chamado arte conceitual. Nas instalações, hoje em dia, nas performances. Então, as pessoas se perguntam sobre o conceito de arte. Isso é arte ou não é arte? Então, para várias culturas e épocas, a arte é entendida como a representação da beleza. Por isso, a associação é comum até hoje. Mas não só a beleza que interessa a arte. O feio, o grotesco e o desagradável também provocam experiência estética. Aí nós vamos dar um exemplo aí de uma obra expressionista. Aqui, O Grito, de Edvard Munch, que foi pintado em 1893. Observe bem a obra. O artista, ele deformou a imagem, utilizou cores muito fortes, porque ele estava aí demonstrando o seu interior, a sua angústia, tudo que ele estava passando, seu medo, sua depressão. E o que está acontecendo no mundo? Olha hoje o que aconteceu. Essas tragédias lá no Rio Grande do Sul, essa enchente, as guerras que estão acontecendo. Então, tudo que está acontecendo no interior e também no exterior. Então, ele tem essa provocação, ele mostra suas angústias, os seus sentimentos ali através da pintura. A arte também ela pode ser uma crítica social, que a gente vai mostrar aí uma outra imagem de uma outra obra, O Desastre da Guerra, de Francisco Goya, que ela foi produzida em 1810. Então, repare bem aí, olha só, O Desastre da Guerra. Olha aí, essa obra foi produzida em 1810 e até hoje está acontecendo guerras, ou seja, O Desastre da Guerra é uma série de 82 gravuras do pintor espanhol Francisco de Goya, realizada entre 1810 e 1815. O horror da guerra é mostrado especialmente cru e penetrante nessa série. Preste aí atenção, que ela dá um estado de horror olhar para essa imagem. Né? As estampas detalham as crueldades cometidas na Guerra da Independência Espanhola. Em vida, somente foram impressos os dois jogos completos das gravuras de Goya. A primeira edição apareceu em 1863, publicada por iniciativa da Real Academia de Belas Artes, de São Fernando. Seguiram entre 1892, 1903 e 1906. Então, essa obra aí é chamada Desastre da Guerra número 30. Estragos da Guerra. A estampa foi vista como um presente do Guernica pelo caos compositivo. A mutilação dos corpos, a fragmentação de objetos situados em qualquer lugar da gravura, a mão cortada de um dos cadáveres, a desmembração dos seus corpos. Então, é uma obra muito chocante, que aí faz uma crítica social, né, do que estava acontecendo no mundo. Também a arte, ela mostra também um fervor religioso. E a gente vai mostrar aí
É uma arquitetura barroca da Igreja da Ordem de Terceira de São Francisco da Penitência, no Rio de Janeiro, Brasil. Bem, o barroco no Brasil, 1601 a 1768, ele foi marcado pela temática religiosa. Os edifícios sacros são os destaques da arquitetura barroca no Brasil, como vocês podem observar. Um interior tem forte presença do ouro nas paredes, no altar revestido com madeira esculpida. Olha a grandiosidade dessa arquitetura. Além disso, existe um bom aproveitamento da luz, seja natural ou de velas. A pintura de imagens com efeitos que despertam emoções e ajudam a narrar de forma visual das histórias católicas. Então, o barroco ele é bem carregado com esse amarelo, o ouro. Então, uma rica arquitetura que mostra a grandiosidade. Além disso, o fervor religioso ele é mostrado também nas danças folclóricas, que a gente vai mostrar uma imagem para vocês. Aí nós temos o Maracatu Nação, que é uma dança folclórica que acontece em Recife, em Pernambuco, aqui no Brasil. Bem, o maracatu ou maracatu de baque virado é um tipo de maracatu, um ritmo musical, dança e ritual de sincretismo religioso. Tem origem no estado de Pernambuco, trata-se do mais antigo ritmo afro-brasileiro. É formado por um conjunto musical percussivo que acompanha um cortejo real. Os grupos apresentam um espetáculo repleto de simbologias e marcado pela riqueza estética e pela musicalidade. O momento de maior destaque consiste na saída às ruas para desfiles e apresentações no período carnavalesco. Então, essa dança folclórica maracatu, os brincantes eles se fantasiam ali de reis e rainhas do Congo e vão para as ruas no desfile durante o carnaval, lá em Recife. Bem, manter uma produção de arte engajada não é tarefa fácil, visto que nas correntes modernistas e a culminância na arte contemporânea de diversos temas já foram explorados, o que torna mais desafiadora a missão de lançar um olhar novo sobre alguma questão. Ainda assim, os artistas estão sempre descobrindo e criando maneiras de expressar e dar voz aos seus discursos. Então, hoje na arte contemporânea, os artistas, eles produzem sua arte sempre inovando, criando maneiras diferentes. Eles procuram novos materiais, existe até a bariarte, onde o artista ele pega como suporte o corpo humano e faz a sua pintura corporal. E também existem as performances, existem as instalações. Então, como foi falado, é muito difícil criar algo novo, já que existem vários gêneros de pintura. Lá nas vanguardas artísticas, cada artista tinha uma forma diferente de pintar. Nós temos ali, vimos um pouco do impressionismo, do expressionismo, que também a arte, além de ela mostrar a realidade, ela também faz uma reflexão. Por exemplo, lá na obra de Marcel Duchamp, que ele pegou o mictório, colocou numa galeria de arte, ele fez isso o quê? Para provocar o espectador, para mostrar o conceito de arte, ou seja, a arte conceitual, ela não está ali no material, mas no conceito. E ele criou também o ready-made, ou seja, algo que já está pronto, um objeto pronto. Então, a arte, ela faz parte do nosso cotidiano. Se você olhar o seu entorno, você vai ver arte. Você vai ver arte na dança, na música, nas manifestações folclóricas, no cinema, na própria novela que você gosta de assistir. Até a forma que você se veste também. Então,
A arte faz parte do nosso cotidiano. Então, assim nós chegamos ao final de nossa aula. Espero que vocês tenham compreendido.